E aí pessoal, mais um vídeo novo aqui no canal RimaSoloHD. A gente vai reagir a 20 batalhas insanas aqui. Bora lá reagir. Vai deixando like, vai se inscrevendo e deixa nos comentários sugestões de próximos temas aqui no canal RimaSoloHD. Bora lá reagir, bora! Eu vou matar o seu beat do banho de chuva. Mas quem tira sua vida é o demônio da névoa oculta. Então se prepara, hoje o tempo vai fechar, já que a tempestade acabou de chegar. Salve os amamos, agora te falo, meu mano, que o sangue é vermelho. Eu sou Haku, fui treinado por você, te mostro o seu inimigo quando faço espelho de gelo. Por isso agora, meu mano, isso daqui é uma gangue. Ali fora tem um banho de chuva, que um banho de rima no palco, um banho de sangue. Entendi, só que eu sou bem mais diferente. Realmente teu banho de sangue é da dupla que tá na minha frente. Você disse que faz espelho de gelo. Sinceramente, você é ruim. Eu sou Hyoga, cavaleiro de gelo. Não tem gelo porque ele vem de mim. Demorou, você é um cavaleiro de gelo. Só que não tem como você me matar. Porque eu tenho a alma blindada como se eu fosse o Saint Seiya. Você é usado, usa Momoshi. Usa a névoa pra se esgueirar. Já eu sou Naruto, meu estilo ninja. Tô na sua frente, eu quero ver pegar. Tudo bem, mas eu tô na trajetória. Na casa de espelho, o seu reflexo da vitória. Pois tenho atitude, fiz o melhor que eu pude. E pra cada Haku, Naruto no modo Kyuubi. Naruto no modo Kyuubi, mano. Mas agora eu não tô sozinho. E pra cada Naruto no modo Kyuubi, assassino com espinhos. Eu te mostro a marca da maldição. Por isso agora você se fudeu. Aí, Hyoga, quantos pó de diamante você cheirou pra se achar melhor que eu? Ai, mas que papo torto. Por isso que eu compro um papel. Né, pó de diamante, aurora boreal. Sempre que eu tô rimando, você vê como o céu. Ele falou que era o Sansei, conhece o Sei e era o otário. Normalmente ele vem tinha meteoro na lata, só pra o suar. Não, você tá perdendo o seu tempo. Eu elevo meu QI. Você é um Hyoga, eu sou Shiryu, faço a cachoeira subir. Tá entendendo, irmão? Reflexo da vitória. Você é o canalha. Realmente faz sentido você ver seu reflexo na minha medalha. Primeiro filme da lista, um protagonista de um filme sem enredo. Eu sou criado nas ruas de São Paulo. Nego, fui ungido entre ódio e medo. Cresci cedo, entendeu que agora tá com pego. Apontar o dedo é tipo dar o tempo de Salomão na mão do Edir Macedo. Na mão do Edir Macedo, a minha semelhança é que eu sou um cara sábio. E quando eu entro dentro de uma batalha, eu peço Deus, abençoe meus lábios. Unja minha alma, purifique todas as impurezas. Então eu que sou ungido. Então nessa noite eu virei o Salomão. Deus me dê sabedoria, mas deixa o resto comigo. Vai dizer, entendeu? Ideia de um idiota que olha pro próprio umbigo. Antes de entrar, eu faço uma oração. Deus proteja meus inimigos, porque hoje eles estão fodidos. Só tem que me entender. Por isso que eu danço que nem picolho. Eu sou um gatinho, mas lembra do Nick Fury. Até o gatinho fofo pode arrancar teu olho. Engraçado, eu tô muito tranquilo. Eu faço essa punch por isso esse vacilo. Sua mãe ora quando eu saio de casa. Não é por causa de você, é por pena do seu filho. Ai, só que eu sou mais sagaz. Ele falou de filme, ele tá dentro do bolso. Filme na batalha, aí me chama de exorcista. 360 que eu tenho o seu pescoço. Você sai, eu oro pelo seu filho, mas não é por ele, é porque eu sinto pena do pai. Tá entendendo? Quando eu vou rimar, eu também faço minha oração. Eu sou campeão, eu nunca perco como vice. Pai, abençoe o ouvido de quem me escuta, porque hoje eu vou rimar o que tu me diz. Pai nosso que está no céu, santificado seja o seu nome. Essa porra é como Salmos 23, pedir ajuda pra Deus, meus adversários somem. Não adianta, por isso agora você sabe, vou no free. Eu sou um homem, segundo o coração de Deus. Eu virei o rei Davi. Pai, santificado seja o seu nome. Por isso agora eu vou te dizer: abençoe e ajude ele a esquecer. Em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo, sua rima clichê. Só pra você poder me entender. Sou humorado, sou aliado, por isso cê tá ligado. Que é a porra do exorcista? Sim, a atividade paranormal tá do meu lado. Atividade paranormal. Imagine 3!
Você vai ficar com medo de choque de caspacinho. Ai, meus pés voaram são. Vai, meu senhor, por agora me empolga. Ele falou yoga, agora fala com o guri. Bota a mão na consciência que você não aguenta com yoga. Ai, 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 ai. Vai de volta, caralho. Mas eu nem sei se é forte. Você pode ir até falar que eu já mando suporte. Ei. Só que eu provo que o nível se mantiveram. Ninguém desouviu o seu som, 300 mil quiseram. Isso é foda, mas deixa eu provar. Como é que eu já posso atacar? Onde você vai te atacar? Você fala pra caralho, parece uma mataca. Eu não entendo como é que você fala, por isso que hoje você é Sofia. É que eu mato no seu corpo morto, hoje vai ser sofria. Você tá entendendo como é que eu faço, por isso que hoje você vira de fundo. Eu moro na favela, não tem padaria, mas tá cheio de presunto. É só você descer a ladeira, é só você entender o segredo. É só você conhecer minha quebrada, conhecer o beco. Até porque eles falam de beco. Tudo bem, hoje, mano, eu vou te matar. Falam muito que eu não sou do underground, mas eu nunca vi sua cara no Jaraguá. Rima pasfalho com pasfalho, preparado pra caralho. Eu não entendo, ele é inútil, me parece um espantalho. Você ganhou a norte, bota no seu currículo e troca sua norte por meu 150 título, otário. Aí, você vai entender quem eu sou. Você fala que no Jaraguá Sofia não colou. Eu entendo que no Jaraguá ainda não colei, mas não vi a sua cara nos estados que as batalhas eu conquistei. Por isso eu sigo conquistando. E esse cara, mano, eu já sigo atropelando. É só suporte que eu disse que ele tá usando. E as palavras ele tá repetindo, parece que tá se confundindo, mano. O que que tá acontecendo com você? Você não era o cara do RAP? 300 mil views, isso é underground. É o lugar onde as crianças brincam. É a porra do seu clube sub-15 no playground. Você pode ter ganhado na garrafa. Você ganhou na garrafa, isso foi verdade. Só que o mérito não foi da sua habilidade. O mérito só foi da gravidade. Certo? Mas eu continuo na minha fé. Vai morrer igual rei, igual Zé. Uou, você vai ser a garrafinha. Vou jogar você e eu quero ver se cai em pé. Eu já tô de pé, eu não fico no lecote. Se eu cair é porque eu vou ficar deitado. Você tá falando que a culpa é da gravidade, então você nunca tem estudado. Ô meu parceiro, agora você já desinfeta. A culpa de um foguete subir não é da gravidade, sim do arquiteto que o projeta. Absurdamente inteligente, como pode ser tão intelectual? Ao mesmo tempo tão indigente, não sei como pode. Tá ligado, mano, que minha rima é hilária. Desculpa porque eu não sei da gravidade nem do foguete, mano. Eu moro em Itaquai, lá a educação é precária. Eu moro em Itaquai, lá a educação é precária. Mesmo assim eu aprendi a estudar. Pois o lugar de onde eu vim, o estudo que eles me proporcionam não vai te qualificar. É isso daí, eu vou te falar. Ô meu parceiro, quando eu tô aqui no microfone, como tão estudado e tão indigente, gênios morrem sem seu nome. Gênios morrem sem seu nome, qualificado, desqualificado na qualificação. Quando eu faço o qualificado, eu pensei que eu tinha desafiado o AJ, mas desafio o tubarão. Irmão, o que tá acontecendo, AJ? Então liberte suas mágoas, digo, liberte todas essas mágoas. Entendi, ele bebeu água. Tubarão? Se eu sou o tubarão, eu te mato com rima. Hoje o Barreto já sabe assassina. Você tá ligado que não tem disciplina. A água que me alimenta é que te elimina. Você vai, é a primeira base. E hoje você vai ficar no quase, ó. Esse MC vendeu a alma, não é possível. O que que tá acontecendo? Eu quero a essência. Se eu não ganhar a habilidade, eu vou ganhar a habilidade. Vocês viram a violência? Olha só, quando a violência vai ganhar da habilidade, é só você assistir. Bamba vai de popó. Arrombado! Você jogou na água, eu vou te cobrar. Jogou a água, hoje vai morrer. Não tem como o girassol se regar. Acabo com essa festa, lindo. Suas rimas aqui nós detesta. Você se pergunta no meu mano, deve estar pensando que tipo de batalha é essa. Porra, onde todo mundo é amigo, onde meu mano eu não intrigo. Aí você não consegue arrancar um grito. Sem presença e drop ou flowzinho, eu não consigo. O que
que você tá falando, véi? Cê sabe muito bem que eu não sou disso. Quando chego na batalha, mostro que cê se abacalha, eu te corto com a navalha, pois assumo o compromisso. O que cê tá falando, meu irmão? Aí, agora na batalha, eu rimo assim. Aí, meu parceiro, eu só mando suporte como se eu me inspiro em você e você se inspira em mim. Que batalha é essa que geral se conhece, todo mundo se respeita e ninguém chama seu tio? Essa é a batalha clandestina da Norte, no modelo das antigas que você nunca viu. Pra quem tá da primeira, cê devia saber que rimando contra o padre não tem como vencer. É melhor você chamar o Renan ou o Jardim Brasil inteiro pra eles tentar defender você. Só que uma coisa você não entendeu, e agora eu vou dizer pra você. Só que você sabe que é a cara de São Paulo e a cara do Jardim Brasil, ô filhote, eu garanto, não é você. Só que você sabe uma parada que eu te digo, faço no freestyle, minha rima é verdadeira. Pode chamar a Paulo, pode chamar até a aldeia. Se meu bonde tchau, eu descarrilho você inteiro. Caralho, parceiro, você tá bruxo, tá Ronaldinho, não tá gaúcho. Assoprei o cartucho pra ver se você começar aqui a destravar. Sem maldade, mano, aqui já se acostuma. Esse daqui é uma Glock emperrada e o outro nem precisa falar rima porra nenhuma. Nossa, olha só. Vai deixando o like, se inscrevendo no canal. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal, só bora. Vai deixando o like, se inscrevendo. E vou mostrar como é que hoje você tá atrasado. Você falou que eu não conheci esse estilo. É meu parceiro, eu não rebaixo o meu nível. Eu não conheci esse estilo, mas eu desopilo. E hoje eu tô conhecendo no melhor estilo possível. Sim, apanharam pro Prado que tava lá. Coisa que você não viu, por isso que vai apanhar, entendeu? O moleque chegou pra te ensinar. Você morreu? Alguém tem que fazer o papel de matar. Tá ligado? É desse jeito que funciona. Tá ligado que minha rima é bem-vinda. Cara de São Paulo era aí em 2022, em 24, eu sou a cara do Corinthians. Você é a cara do Corinthians, então tá tranquilo. Você tá ligado, seu cuzão. Só que hoje você vai ser rebaixado porque o menor tá no campeonato e nessa seleção. Tá tranquilo, você pode ser até a cara do Corinthians. Você quer, sabe, a rima é linda. Porque você é a cara do Corinthians, eu sou do Jardim Brasil, eu sou a cara do Coringa. É o momento que eles me chamam, que eles me aclamam, te aclamam, te aplaudem. É o momento que eles decidam, eles se derramam. Pra todo MC que já veio até do underground. Só que ainda faz isso como eu faço, mas não reclama como reclamam. E é por isso que eu tô aqui. Eu já falei que isso é tipo Jesus. Também meu mano por fazer por mim e também por carregar sua cruz. Como eu disse, meu mano, quando eu rimava eu nunca falava de amor. Eu só sabia fazer um ataque, mandar uma resposta. Você nem mandava flow. Então, de uma certa forma, você é Jesus para esse moleque que é o Mauro Henrique. Não ensinou a andar sobre as águas, mas sim a flutuar no beat. Nós levanta da cama, eles aclamam. Sei que eles aclamaram. E nós tem que pensar que pra dois tá aqui, outros 14 sonhos ficaram. Na semi, na segunda, na primeira fase. É, às vezes eu me senti Jesus, tentei procurar minha segunda face. Porque o mundo bateu na primeira, o mundo pediu rimas verdadeiras. O mundo me ensinou a rimar e a sentar em uma cadeira. Eu tive que escutar professores, professores que vieram do gueto. É, igual o Barreto escutou o Troy, sei que o Troy escutou o Barreto. Quando eu comecei a rimar não sabia falar de ataque. Até você mostrar pra mim que Jesus Cristo não habita somente no tempo, sim nos atabaques. Até você me explicar que Jesus também habita em SP, porque Jesus habita no amém, mas você me ensinou que também laroyê. Eu queria ganhar elogiando, mas pra mim isso é um desafio. Como que aprende a elogiar se nunca recebe um elogio? Mas você chegou pra mudar isso e assim dando uma perspectiva. Deu outra questão, outra esperança e também outra narrativa. Não é sobre sangue, não é sobre rima, não é sobre ego, não é sobre título. É sobre eu me entregar e você também sair o seu currículo. É eu ser um receptáculo daquilo que te mantém vivo. E quando eu grito Barreto, eles escutaram o incentivo. Se é que você entende minha rima, agora eu explico pra você. Você falou que o ódio nasceu quando viu eu, o Prado e o Doplê. E é por isso, como você disse, o amor tem seus dias ruins. Barreto competitivo e ódio só existe por causa de mim. Quando a da Norte acabar, as pessoas vão embora, mas as energias ficam. Quando dois MCs rimam se elogiando, os jurados voltam nas rimas que mais gostam ou nas verdades que mais se identificam. É difícil, eu acho que meu estilo de rima confunde quem compete. É, eu tô ressignificando o tal vulgo anjo da Zona Leste. Não, eu ressignifico a visão do anjo da Zona Leste. A sua visão não confunde, na verdade destrui, faz aprender com quem compete. E você tá competindo comigo, eu chego e te explico na Zona Leste. Porque você falar de amor é igual eu falar de pai. Você tem, não tem presente, mas conhece. É, realmente. Por isso que minha mente, ela exalta.
eu falo de amor, eu falo de pai, porque eu tenho a péssima mania de rimar sobre o que eu sinto falta. E eu não sei se isso é solução ou se é problema. O antagonista, entenda que até o coadjuvante faz parte da composição da cena. Sim, eu entendi isso depois de 8 anos como artista. E assim que eu entendi aonde se encaixa o antagonista. É por isso que eu sou antagonista. Eu sou igual você nos dias ruins. Afinal, a gente fala daquilo que sente falta. Por isso que eu falo de mim. Eu senti dor na sua voz. Eu também falo sobre o que eu não sinto falta. Por isso que grito de nós. É isso que eu preciso ter na minha vida. Tá ligado? Essa é a junção da favela. E já que as rimas do Barreto soam como a pregação de um pastor, eu me dou muito bem na capela. E eu me dou muito bem ouvindo quando você solta sua voz. Por isso é por mim e por você. Você fala sobre, eu desato nós. Se é que você entende o que eu digo pra você, toda vez que eu faço a minha rima, é sobre o ego, é sobre a voz, é sobre a autoestima e a melanina. Sobre a rima, não precisa gritar e não precisa levantar a mão pra cima. Por que não fizeram antes? Ele desata nós sobre apóstolos. Eu te trouxe 10 atos, Croy. Você me trouxe 10 atos e de verdade acreditei. 10 peças, 10 fatos. E é por isso que nos 3 eu chego e eu te explico. Eles gritam em silêncio, assim eu me identifico. Assim eu me identifico com apetite. Mas a plateia só gritou quando escutou o beat. Ou seja, eu fiz a improvisação, provaram que a batida da caixa é melhor que a do coração. Porque eles nos ouviram. Eles não gritaram, só que eles aplaudiram. Isso aqui que é rap nesse dia a dia. Vocês balançam com o ritmo, só que ama poesia. Só que ama poesia. Então porque as batalhas do underground estão vazias? Essa é uma pergunta, esse é meu legado. Gritaram pro beat, não pro trabalho do aluado. Mas eles levantaram o flash e gritaram pra caralho. Isso sim que é dar valor pro trabalho do aluado. Se é que cê entende, né, rapaz? Se depender de mim, as underground não esvazia nunca mais. Não esvazia nunca mais, esvazia de mentira. Quer conhecer o underground sem o arame e o pira? É isso que eu quero, não ser comum. E sobre a série, aumente o flash, comece a baixar o zoom. Desculpa, mas a hipocrisia que é o problema. Eu já colei no pira, você nunca foi na arena. Por isso que eu digo, é desde a infância. Escutou dor na minha voz, era pra ouvir esperança. Bate palma! Inteligente batendo que é brincadeiro. Entende meu mano, que mano, sou verdadeiro. Pra nos irmãos agora sabe que eu tenho um escudo mais. Eu quero que se foda o escudeiro, porque eu brinco tipo brincalhão, faço na sessão. Tipo olho vi, eu te apago com isqueiro. Wey, na verdade vai perder pro Breno, porque você não treina tanto que eu treino. Eu, Rafael, mas não é cruel. Sabe que eu já vi minha diferença. Inteligente o otário, da tartaruga que mata destruidor, e daqui é pisoteada pelo Mario. Por isso que agora eu impacto, como se eu fosse até um cacto. É o impacto, dragão, sou cacto. Não, eu faço isso aqui e saio intacto. Sim, porque eu faço fim nessa sessão. Cê vai perder pra mim, essa é a canção. Porque a inteligente ganhou de você igual back fininho. Então fica com a cara de bravão. Vai deixar, pai, vai deixar. Yeah. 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 Vem assim, vem assim, vem! Rima assim, 3, vem. 2, 1, rima! Fico com a cara de brabão, mesmo, porque eu sou brabão, mesmo, cuzão. Toco seu coração, melhor minha cara de brabão do que a sua, vai pro chão. Hoje vai acontecer isso mesmo, é por isso que a verdade arde. Ele gosta de falar da porra da minha raiva, mas se não fosse minha raiva, vocês eram um bando de covarde. Represento a minha cidade. Faço como alguns antepassados. Isso é a imagem. É por isso que cê fala que eu tenho raivinha. Tô na linha, por isso cê sabe que essa é a verdade. Você é tão burro que não consegue assimilar a diferença de raiva e de coragem. Tão fácil que você apanha isso faz tempo. Menos, você sabe que você é meu eterno freguês. E cê só ganha quando eu deixo isso há muito tempo. E é por isso que eu te explico as ideias. Porque sabe que cê se fudeu. Realmente eu sou o secundário do Leonardo. Porque depois dele quem ganhou mais título fui eu. É o quê? Só porque ele usa a mente. Ele acha que tá à frente é extraordinário. Otário.
Eu penso com os meus punhos, afinal esse é o começo de todo revolucionário. A gente tem que pensar com luta e resistência, com sapiência. Eu vim de São Paulo, ele é o crânio, se acha pelo crânio. Quero ver o que vai fazer depois que eu esmagá-lo. Vou pensar em fazer outro, ou transfiro a minha mente pra outro corpo. Sem maldade, camarada, cê é um infeliz. E sem minha inteligência, cadê o seu plano? Diz o que que ia dar, não tenho dialeto. Cê vai naufragar, eu mantenho meu papo reto. Cê é o Rafael, eu me olhei no espelho. A arma dele é um garfo, eu uso ela no cabelo. Sem maldade. Sua arma é um bastão e eu vou na fé. Combina com a cara de pau do jeito que tu é. É brincadeira, eu vou além. Meu plano é sair do soco se o adversário aguentar, tudo bem. Mas você não fez um plano, porque dentro disso daqui você ficou no engano. Sem maldade, você ficou na sala inventação. Você e sua força não é nada sem os seus irmãos. Sem maldade, sabe que extravasa. Ele atrás do computador falando, vai lá, bate nele, Rafa. É por isso que essa é a verdade. A imagem e semelhança de um covarde. Cada vez, isso aí de novo. As ideias, esse cara é babão ovo. Sem maldade, que não sobressai. Eu tô no plano, você é o Raivoso. Ainda responde, vai. Sem maldade, sabe, isso é um sequela. Você no computador não é bela. Até porque você ramela. Ele fechando a janela do computador e eu jogando o inimigo por ela. Inimigo pela janela. Mas calma, porque rimando você quer um sequela. A batalha da morte, sua postura tá morta. Porque ficou preso aqui e eu que abri a comporta. Bate palma, minha família. Pra começar no tempo, matando o cafezinho sem caneta. Rimo com todo talento. Cafezinho é o quê? Um diminutivo do capeta. E eu não tenho medo. Eu sei que eu sou um pivete que tem um pensamento criativo. Você é o diminutivo do capeta e eu sou Jesus, ou seja, estou sempre em aumentativo. Não tá em aumentativo. A sua rima é decorada e você é um arrombado. Eu não sou diminutivo no capeta. Na batalha eu sou o aumentativo dos seus pecados. E quem não pecou, atire a primeira pedra. Rima que agora eu noto. Nessa de que atire a primeira pedra, você foi o hipócrita, o primeiro a jogar bloco. Você também peca. Quer falar de pecado capital, você vai tomar o pau. O MC não dá, já chama 7. Oi, falso salvador. Não é você que prega a palavra lá da salvação? Como assim? Eu sou um pecador. Que eu saiba, quem anda com Jesus vai ter um perdão. Ou seja, não tenho medo do seu pecado. Você aumenta o meu pecado? Que se for da elemento, eu tenho um pensamento elevado. Com a Bíblia no meu braço, eu me sinto abençoado. Com a Bíblia no seu braço, se sente abençoado? Agora eu engatilho e atiro. Você com a Bíblia, você se sente abençoado, roubando os outros, ou caneta do Valdomiro. O Basque nunca foi homem, porque joga tudo no meu nome. Antes comer o pão amassado do que morrer de fome. Por isso que eu vou comer um pouco de abamaçô. Você não entendeu, seu vacilão? A gente não tá falando de igreja, tá falando de Bíblia. Falo de fé e não de constituição. Aqui é pecador, não tem o que discutir pecado. Meu pecado foi virar MC. Meu pecado foi querer virar MC. Quanto antes disso de querer se tornar meu puto, eu já nasci. Não, todo mundo que anda com Cristo, que no dia final tem a redenção. Porque tem que se arrepender. Não adianta andar com pecado no coração. Aê, vou te falar uma fita, parceiro. Eu não sou salvador, o meu nome é Gabriel. Cê acha que porque cê andar com Cristo cê vai ter a salvação? Quero ver você procurar ajudas lá no céu. É sobre a fé, não instituição. Então sua rima agora reveja. Só que quando vendem vaga no céu, eles usam fé pra pegar dízimo em igreja. Porque cê não entende, aliado. Esse daqui é o versada, vem move postanhas e move pessoas. Se move pra algo ruim, tá errado. A fé move postanhas? Calma aí, eu sei que você nunca curte o glitter. Primeiramente, que se for dar o hitter, a fé move o post que você põe no Twitter. Cê tá entendendo? Não tô brincando, isso que você tá falando, pega essa minha visão. A fé tá dentro de um coração, como um amigo falou, isso é religião. Mas você ganhar tanto grito com esse fogo nesse lugar que a gente tá, eu até achei engraçado. Mas que eu saiba, você é lá da Zona Leste, mano, eu tô ligado que você trocou de lado, falando em guerra, falando em salvação. Olhe bem aqui pro MC na sua frente. Nós falamos em Judas, só que eu não imaginava que eu ia encontrar com ele pessoalmente.
Porra! Salvador videogame! Até cuzão! Deixa eu te voltar! 3, 2, 1. Eu sou o melhor MC da noite, o maior campeão, o que mais ganhou. E agora eu também sou a cara da Zona Leste, o mesmo lugar que você mesmo abandonou. Quando você chegou, você já entendeu, você tá Salvador, mas eu tô tipo Jesus. Porque se eu sou o Judas, eu sou o Judas Tadeu, você é o canalha fardado que cuspiu em Jesus. Ele não é, porque agora essa é a parada, você é o maior do oficial, essa porra é clandestina, foda-se a sua carteirada. Você não é nenhum Judas, tá ligado que cê é com Dimas ao lado de Jesus, sou vista louca, 45 arrependidos. Oh! Mas cê tá ligado que eu não quero só ganhar foda. Então, deixa que eu tô na Santa Ceia. Você já é meu pivete, cê vai virar meu freguês. Aí pivete tá chamando o cara aqui de Judas. Aí João, fala na tua vez. Cê tá entendendo? Quando Jesus abre a boca, nós é ele, coloca o pão. Se você chamar uma Santa Ceia, você tem que estar preparado para essa traição. É porque o pitbull aqui tá babando pra morder esse cara. Meu truta, presta atenção, eu sou honesto. Mano, você tá ligado, eu não quero ganhar bolinha palestra e eu tô fazendo protesto. Você falou que abandonei, meu mano, é sério mesmo que eu tenho que te explicar. Que veja abandonar a quebrada que eu nasci, eu coloquei ela naquele lugar que você nunca vai pisar. Com esse papo chato, agora cê me ajuda. Cê colocou a quebrada no lugar onde que eu nunca vou pisar, onde cê cola, com os verdadeiros Judas. Cê entendeu? Qual que é a fita? Cê pode me julgar, só que eu tenho meu tesouro. Foda-se o seu julgamento, meu nome ainda tá no livro da vida, escrito com letras de ouro. Mano, que essa porra é sem corte. Agora longe da RJ, quero ver o que você tem pra dizer. Mas que fala que é pau no seu cu, a Norte não precisa de você. Nunca, uma surra pra cada um, começando pelo Judas. Então segura sua improvisação. Ele falou, eu ganhei no Coliseu. Vai ser o pior dia da sua vida. A gente não perdeu pra você, a gente perdeu pra sua torcida. Pra você ver que ganha mesmo é rima boa na rua. Meu parceiro, já perdeu pra minha torcida. Seja bom, vai lá e conquista a sua. Porque aí, sem maldade, eu sou pistaneiro. Também sou daqui da Zona Sul de São Paulo. Eu tenho rima, mais de 500 cabeças vendo você morrer. Como que eu tenho panela no Rio de Janeiro? Eu explico, moroca. Deixando com o time do Coliseu e chupando bola lá dos carioca. Aí, meu parceiro, pode chegar lá. Eu fui convocado pela minha caminhada. Sem maldade, esse cara aqui parece que acabou sua temporada. A segunda já foi muito mais fraca. Eu não chupei bola lá de ninguém. Ele continua arrombado. Aí, negrada, chama outro jogador. Porque esse aqui hoje tá lesionado. Ele vai querer me lesionar. Porque jogador por esse jeito, meu parceiro, ele não consegue enfrentar.
foda, mano. Cê não é bom, cê não tá garantido. Se você é foda desse jeito, ganha, pai. Não reclama comigo. Porque a minha caminhada não tem falha. Mas quando vocês iam subir aqui e falar pau no cu da Zion tinha alguma batalha? Eu nunca fiz, ele falou pau no cu aqui da noite. Não é rei, ele é Zé. Você falou pau no cu da batalha e tá aqui. Quem fala o que quer, escuta o que não quer. E eu falo o que eu quero. Porque eu mando de freestyle, meu parceiro, sem pensar. Então, mano, é 2-0, aliás, é 3-0. Porque você até agora tá correndo atrás desse placar. Mano, eu não espero. Porque eu sei que se eu espero, eu descanso de tanto te esperar. Você é fraco, tá ligado? E eu não treino. Se esse rap é um reino, um plebeu acabou de chegar. É, o plebeu acabou de chegar, eu era plebeu e depois eu conquistei o trono. É, e diferente desse cara, quando eu sentar no trono da norte, não vai ter abandono. Vocês entendeu? Qual que é a fita? Porque esse cara caminhando é só tropeço. O magrão da norte vai virar passaca. O baixo da norte vai te virar tua vez. Ai, como que ele vira do avesso se esse cara não é cria? Todo certo dele ele copia. Você vem falar com cria que ele é bom, mas agora que ele é rei, mano, foda-se a monarquia. Porque esse bagulho é a voz do povo, vai ganhar quem rima melhor. Viva a democracia! Viva a democracia! Realmente, viva a democracia, viva a nova era. Só que lá no Rio de Janeiro era diferente. Viva o Coliseu e também viva a panela. Porque esse cara passa se destacar. 7 gols, eu fiquei sempre sem colar, negão. Aí ele quer pagar de fiel pra bom. Mano, como que você é tão panela, tão ramela? Eu cheguei lá, parceiro, e amassei. MC Fraco que na frente amarela. MC Fraco que na frente amarela. Só que você amarelou, foi 3-0, então vai se fuder. E só pra deixar registrado, todo mundo aqui rima mais. E o que Lua também rima mais que você. Só rima mais que você. Já era magrão, você perdeu pra ser. Ficou sem nem sem colar, então vai ficar mais. Quem é você pra me expulsar? Parceiro, seu papel aqui é só ser MC. Semana que vem no Rio de Janeiro, se pá, eu tô lá. E sexta-feira eu volto pra poder te amassar aqui. Ele tá achando que ele é o brabo. Ele quer mesmo vingar o Kilua. Parceiro, o Kilua manda os versos bem da hora. Diferentemente dessas merda rima sua. Final voltei, falei que ia voltar. Pego mano a minha rima e agora eu vou largar na sua lata. E não adianta disfarçar, não vai ter bom de você fugir. Agora é a hora que eu vou te matar, negão, cê sabe. Que não vai ter ideia, vai se acender igual a sabe. Mostrando pra você e pra plateia que não cabe. O papo que foi colocado aqui nos seus freestyle. Anteriormente ou agora mesmo e você que sabe. Daqui é pro Jacigo, lá fora é meu amigo. Aqui é adversário, não vai ser um inimigo. Pra mim é só um otário, cê sabe, é só isso. Vai ser o eu te mato, e eu nem ligo. Melhor não ligar, porque eu vou te matar. Fala pra caralho, só que é bom você tentar. Porque na tentativa só que você vai ficar. Ele falou que lá fora a gente é amigo. Só que aqui dentro, meu truta, você tá fudido. Você já entendeu? Porque eu no freestyle sou tipo meu parceiro Anderson Silva, o Spider. Dou uma canelada na sua cara e desmonto. Porque o Basque e o Maltar, eles são os mais monstros. O Kid era do Sabota e ele é um otário. Quem rima tá aqui, ele aplaude o adversário. Já você vai aplaudir, porque é aplaudindo o que você vai fazer aqui. É, porque você veio pra aplaudir, eu vim pra rimar. Eu vim pra taça e eu levantar, porque a sua rima, ela foi muito rasa. Eu levanto a taça, jogador de várzea. Bate palma, tio! Oh. É, realmente isso é tipo um quiz. Só que desse quiz, ninguém te perguntou. Só que realmente sua vida é puro quiz. Esse quiz tirei, o Davi te matou. Tanto de seu time já tava até feliz. E aí você veio e me desafiou. Me desafiar e vou dar um apito pro juiz. Porque significa que o jogo acabou. Tá afobado, não acabou o tempo. O jogo é jogado. Até porque, irmão, cê tá metendo louco. Olha bem pro resultado, começando a virar o jogo. Então cuidado, irmão, eu penso avante. Me desculpa, filho do Kant, tá sendo arrogante. Até porque, irmão, essa é a habilidade. O seu apito não determina a minha qualidade. Você é um vacilão. Eu sei que o jogo não acabou, não. Isso é tipo Copa do Mundo, cuzão. Mbappé ficando feliz até o Messi acabar com a prorrogação. E esse
você proceder, você que tá sendo arrogante. Pela história, o Mbappé tá sendo você. Até porque, irmão, você mexe no grafite, porque você tá com muito ego e fudendo com o teu time. Eu tô fudendo com o meu time. Calma, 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 seu verso não foi sublime. Eu sou Mbappé, pode pá, porque quando eu tô inspirado é difícil de pegar. É improvisada, né? É difícil te pegar, porque você é a criança mimada. Até porque é o hip hop, é o Mbappé. Quando ele tá sozinho, o jogo ele não resolve. Eu sou a criança mimada, que desde menor tá fazendo improvisada. Não, não, não sou criança mimada, eu invisto. Eu quero troféu, não precisa me dar, eu te conquisto. Que bagulho louco, como você conquista? Aqui forjando o jogo? Até porque, irmão, é a sua cultura, igual que você fez, que você forjou uma organização por causa de um erro de prefeitura. Então foram exatamente 36 minutos, né, rapaziadinha? Então foram 36 minutos aqui reagindo. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários o que você achou desse vídeo, rapaziada. E deixa nos comentários sugestões de temas para os próximos vídeos. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. Tamo junto, é nóis, falou!